Ter gameplay de qualidade, não sei, vai ser um first time Twitch. Bom, Twitch. Já ninguém joga Twitch AP, quase ninguém. Kraken ou Galeforce, é o que está a dar mais. Isto é Azir, não é Elblank Support? What the hell? Bem, Magic Resist. É um hit send game até. Ah, assim, eles vão dar dodge de certeza, porque isto está winnable, está win completamente. Não deram dodge, são malucos. What doesn't kill you just isn't finished yet. Ziggs Blanco, pô, ferrado sujo, nunca pensaste, nem eu, pá, nem eu. Tinha que ser o desafio para fazermos isto, para jogarmos com este boneco. Olha, mais uma compra na loja. Na Prozis. Logic, obrigado, meu. Preparar já o verão. Obrigadíssimo pela compra na Prozis, meu. Obrigadíssimo. Façam como a Logic. Código JoãoS92 na Prozis. Estou a trollar. Quer dizer, e daí? E a cara de partir bem da vida. Foda-se, bom flash dela. Ei, fodi as 3 spots ainda por cima. Isto foi mal. Se tivéssemos esperado pelo nível 2 ganhávamos isto. Isto foi uma merda. Ela vai-me tentar caçar aqui, não vai? Nojenta, meu. E o blank top, é roaming o blank. Por causa do Ziggs fica muito bem sozinho. Se não é que matar o Ziggs é muito difícil. Ele tem o saltito. Vai dar merda? Vai dar grande merda. Não temos para ele mesmo. Está a complicar um bocadito. Ele já tem itemzinho de mana. Está a complicar. Nice. Nice, eu passo isto. Ah, nós temos uma broken team late game, completamente broken team. Desde não fiquemos demasiado atrás, estamos bem. Mas tem um Azir late game. O único problema é eu não saber jogar bem com esse boneco. Quer dizer, eu supostamente devia matar o Ziggs, não? Ai, Twitch. Rato sujo. Conhecem o rato sujo? É este. Nem trocar para o Red Trinket, de AD Carry nunca. Vai trocar para o Blue. Ah, rip. Fui estúpido. Vim guardado numa altura estúpida. E que sacou uma shutdown e a stack dela. Onde é que está o Ziggs? Ziggs. Senhor. Senhor Ziggs. Ah, vai respeitar. Ah, já me viu. Queria para mais uma kill, mas já me viu. Está a ganhar o Jax? Está 3-1. Ok. Ah, ele viu-me invisível. Foi, agora não tenho invisibilidade. Não, está feito. Não tenho mana, não. Que nojo. Tenho Presence of Mind, porquê que eu recuperei tanta mana? Ah, tenho Presence of Mind, ok, saco uma kill, ganho bué gold, ganho bué mana. Isto foi muito mal, morremos de top, perdemos o Drake. É fã de Twitch, por acaso, mais fã do que estava à espera. Por acaso é mais fã do que estava à espera. Oh não. Peguei um de vida. Acho que o ulti foi um bocado overkill. Sneaky. Flash. Esqueci-me da Galeforce. Falta de hábito a jogar com isto. Foda-se. Ela baza. Bem. Eu para matar a mesma.
Menos mal. Tem muito range aquele Force. Muito range mesmo. Twitch Fed com Lulu. Está bem encaminhado. Beitola do Hill? Quem diria que eu ia gostar de rato sujo? Nunca esperei um rato sujo em Jair. Não quero nada dar a torre ao gancho. Nice, que steelzinho. Quase que me ia embora. Shutdown. Estás dois níveis atrás, Jax. Já não tens hipótese nenhuma. Ele precisa da Blade, desesperadamente. Acertou o stun, que mentira. Aquilo importante aqui. Eu preciso mesmo disto. Ainda morreu! Oh, Jax. Sai, só vai jogar para o split push, né? Chocado pela que levou. Oh! Não morreu o Ziggs! Agora estou morto. Ei, não acredito que o Ziggs não morreu. Que é que anda throw aqui? Ah, que é que anda throw? Ei, fez muito cedo. Ei, o que é que foi isto? Ainda flashou. Vamos mesmo perder este jogo? Não podemos, mano. Não podemos perder isto. É proibido, perdemos isto. Temos que fazer um 5x5, é que eu levo com o W do Lu e dou o meu ulti. Foda-se. Como é que ela não morre? Fiz bem pouco damage. Estou a levar um one-shot destes gajos. Completamente a levar um one-shot destes gajos. Já estou a querer demais, não é? O banco está a jogar muito agora. Já estou a querer demais. Temos que recompor. Não dá muito throw. Já demos, não é? Demos? Já demos throw. Se com tanto kill da lane, para nada. Ao sair não faço damage. O ulti da Kindred também me dá um counter todo o tamanho. Eu morro aqui. Ah, filha da mãe da Kindred, meu. Bora eco. Ainda morreu. Soul point. Estamos fodidos. Ush! Agora fazemos Baron. Trollou. Eia não, LeBlanc, filha da mãe, meu. Já não fazemos Baron nenhum. LeBlanc suporte. Grande outplay que ele levou do Azir aqui. See ya there. Quebra-me. Eles vão derreter o Baron, vai ser impossível, chegamos lá. Não, eles vão derreter aquilo. Já está feito, eles têm uma equipa do caraças para o Baron. Bora, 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 bora. Ai, precipitaste. Ai, a pentakill. Jesus, que champion. Tão broken neste boneco. Pelo menos o Baron já foi para o lixo. Eu tenho que conseguir estar numa fight em que estes gajos entram e a Lu dá-me W e eu consigo atacar tranquilamente. Só que nunca acontece porque aqui ainda dá ult e dá-me counter completo ao meu ulti. Solo em 25 segundos. Que merda.
Porque o Cyan não vai parar de... Temos Ignite no Jax ainda por cima. Está a acabar o jogo, o Cyan. Nice. Caraças. Ainda matou o Cyan? Que coisa é esta? Ou não? Pá, usei o heal aqui, acho que não foi nada worth. Ela deu um grande poli à mesma. Flashou o Azir para cima de mim. O Cyan vai acabar o jogo. Foda-se. Quebrão do Cyan, meu. Olha que a torre não caiu, mas também está bugada, né? Não recupera a vida a torre. A Baron não dá. O Cyan vai dar TP e vai acabar o jogo. Não podemos sair da base. Curtir e buscar o Rev. Não se matam? Só mataram um bocado. Ele vai acabar o jogo, eu sei. Já acabou. Eu sabia... Tipo, era um bocado óbvio que ele ia dar TP, mas não sei porque é que eles forçaram o mid. Não, forçaram no Baron, porque ele tinha TP, óbvio que ele ia dar ulti, o ulti dá one shot na torre. Mais um top laner a jogar o jogo sozinho. Incrível.